Akiyama com a Haruka quê? Comprar um Dokin Hot. Hey. Saudade da Hana-chan. ちゃんね。いや、ごめんごめん。気づいたら朝になっててさ。気づいたら？どうせまた飲み歩いてたんですよね。もういい加減にしてください。日帰りで東京に戻ってくるって言ったのに。私また事務所に泊まっちゃったんですからね。いや、それ悪かったね。それで？そっちの様子どうなんですか？ あ、そうそう。もうすぐにでもオープンできるよ。総店堀支店。電話も通ったし、看板も出した。大丈夫。もうちゃんとやってるって。へえ。この2年、毎月のように大阪通って準備してきた事務所ですもんね。きっとさぞかしご立派なんでしょうね。何かトゲない？その言い方。 そりゃそうでしょう。支店を開くのなんて、その気になれば1ヶ月もかからずにできるんです。それなのに。あ、ごめん。誰か来たみたい。またかけるよ。誰かって、こんな朝早く誰が来るって言うんですか？そう。さあ、そんなこと言って、本当はまた逃げる気なんじゃないでしょうね。またあとでかけるから。 やっとご在宅ですな、スカイファイナンスはん。いつ来てもお留守なんで営業する気ないんかと思いましたがな。まだオープン前でしたね。出直してもらえると助かるんだけど。せやけどね、この辺でビジネス始めよう言うんなら、まずうちら通してもらわんと困りますがな。どちらさんですかね？ 近江連合の袴田っつうもんですわ。あらすからベアラジオ大阪で。近江連合、そういうこっちゃ。で、何のご用でしょう。何でもこちらさんは無利子無期限でいくらでも貸すって話やないですか。ほな、1兆円ほど融資してくれまっか。ああ、はいはい。 朝からご苦労様でした。あんた方相手にしてあげるほど暇じゃないんでね。お引き取り願えますか？ Vaza. なめとんのかおめえ。ああ。ああ。新品でまだ開封もしてないのに。うっ。É lencinho? あんたらさ、素人舐めすぎてやしないか？なんやと？見かじめ欲しくて来たんだろ？だったらそう言えばいいのに。そうすりゃこっちも話くらい聞くのにさ、朝っぱらから喧嘩をしてこられちゃ、なんかイラッとするんだよね。あ？兄ちゃん、わしらとやり合おう言うんか？よく言うよ。そっちが先にふっかけてきたんだぜ。ふん。
Pra quem achou que não ia ter treta aí com a história da Haruka. Na moral, velho. Muito da hora o Akiyama, velho. Nossa, o Haurang japonês, ó. É o tipo Sanji, né? Que não pode machucar a mão que conta o dinheiro, né? はい、もしもし? 社長、よかった。大変なことが。 え? 今、ダイナチェアの堀江さんから電話があったんです。 パク社長が、昨夜自殺したって。 なんだって? それで堀江さん、パク社長がうちから借りてるお金の件で話がしたいそうです。 私、今秋山さんが蒼天堀にいることを伝えちゃったんですけど。 わかった。 それでいい。 早速行ってみるよ。 それじゃ。 Então acho que não é o ex-marido não, gente. Pode ser ainda, mas tipo assim, ela estaria vindo pra Tóquio pra conhecer não, né? Encontrar o ex-marido lá. Mas ao mesmo tempo, a Akiyama tá indo pra Osaka pra inaugurar a filial. Eu ia ter um desencontro, que não é o mesmo, não. Então tem essa história aí dele emprestar dinheiro pra ela então, né? Mas... tá totalmente descartado não, eu acho. Vamos ficar... mas a princípio a ligação é essa, então. Ele emprestou dinheiro... pra que eu vou salvar agora, né? Emprestou dinheiro pra ela. É, vamos ver, né? Vamos ver. Mas seria da hora se fosse, né? Também, sei lá. Mó da hora. Vambora? Pera. Já estamos em Sotenbori, velho. Achei que tava em Tóquio ainda. Eu não lembro como que era... dentro do escritório dele. Bom, já estamos em Osaka então, gente. Ok. Batalha de dança com ele. Ó. Porra, tá tão bom, né? Ninguém perseguindo a gente pra dar porrada. Cadê a... aquela idol fofinha? Kawaii. Oxi! Caralho, da hora esse soundtrack. Caralho, velho. Quando você acha que acabou, ainda tem... mano, quanto golpe, velho. Caraca, mano. É, o Gaiden vai estar no Game Pass. Diretão. Só mesmo que a gente não receba, vai estar no Game Pass. Só alegria, né? Hora de gameplay com ele, cara. Gostoso, gostoso. Isso que a gente nem pô, né? Top demais. Um ataque devastador executado após um golpe finalizador. Uma queda cruel. Acho que vamos começar, tipo, aumentando a vida, né? Porque... aumente o tempo que em que você está envenenado durante o passo rápido.
Esse aqui é um ataque devastador depois do golpe finalizador. Acho que é tipo golpe finalizador ou Y, sabe? Provoca inimigos com o espírito tigre para aprimorar e aumentar o seu medidor hit. Mental hit sempre bom, né? Se agacha e provoca um inimigo derrubado. Enquanto estiver caído. Da rasteira. E fora que eu não lembro às vezes. Quebrar a guarda. Bom. Hit perigo é executar um passo rápido. Logo após um ataque, você vai diminuir seu medidor hit durante combo rápido. Isso é interessante, mas. Aqui mais execuções. Mais hit. Você é fã de joguinhos da saga Yakuza, então, Léo? Reggae. 197. Pô, achei muito da hora esse soundtrack, velho. É isso aqui? Será que eu fiz certo? Sério? Vagabundo dos ordinários. Receba! Entendi, Léo. Sei que sou aliciano, o pessoal gostar de Yakuza. Pô, é foda, né? Uma culpa é do meio e só trupe. Se eles não tivessem legendado os outros Yakuza, eu não ia jogar. Não em live, pelo menos. Barra vídeo. Talvez como tivesse no Game Pass lá, talvez eu jogasse assim, de vez em quando, ali de boa. Tá ligado? Que nem os tempos lá que eu jogava Persona em off. Jogo cheio de fala. Já é difícil. Você vê que quase ninguém traz, né? Jogo com um monte de diálogo assim. Aí, tanto em inglês, então... Aí que... Cara, não sou muito de reparar em soundtrack das lutas assim, do Yakuza, não tem... São poucas que me chamam a atenção, mas essa é bem legal, velho. É, eu meio que podia traduzir logo Persona 5. Ah, mas já tem gente fazendo, ué. Antigamente era vários grupos faziam legenda do mesmo jogo, ó. Pô, pior que Persona 5 é um joguinho que eu gostaria de trazer em live, velho. Só assim pra eu terminar ele, porque eu... Cara, eu tenho muitas horas de Persona 5, mas eu nunca terminei, acredita, gente? Porque, pô, vamos ver lá, é um negócio sério, né? Temos um pra caralho. Agora, quando eu jogo em live, aí é outra história, né? Tinha até esquecido já o que aconteceu. Mas, Kimi-chan. cara, não vimos o corpo dela, velho. Então. あ、秋山さん、驚きました。さっき大阪にいらしてるって聞きましたけど、それにしてもまさかこんなすぐお会いできるやなんて。Cara, a agência concorrente não iria tão本当longe, にね。自殺で間違いないわえ、け。わし。遺書が残ってました。すぐ返してもらえるようですけど、一応今警察で筆跡を鑑定中です。ただ
僕が見た分には社長の字に間違いありません。それもあってか警察でもほぼ自殺と見てるようです。そうか、一緒ね。刑事さんが言うには最近中小の経営者の自殺は多いみたいで、よくあるケースやと。確かによく聞く話ではあるな、一般的には。ええ。そういえば社長の遺書には何て？文面はすごい短いもんでした。こう書いてあったんです。もう疲れました、ごめんなさいって。もう疲れました、ごめんなさい。たくさんらしくないな。同感です。彼女に何があった？正直言うてようわかりません。仕事面で敵は多かったですけど、僕が見る限り自殺するような状況はありませんでした。ただ一つ気になることがあって、その件で秋山さんに相談したかったんです。というと？社長が秋山さんからお借りしてた金のことです。さっき確かめたんですけど、入れてあったはずの金庫からなくなってたんです。盗まれたってこと？つまりパクさんはその金を取ってった奴に殺された？いや、そうとは限りません。社長がいつの間にかどこかへ移動させてたっていう可能性もありますし、社長が管理してた帳簿が見つかったらなんかわかるのかもしれませんけど、それもまだ見つかってなくて。ただ盗まれた可能性もあるっていうことは秋山さんにお伝えしときたかったんです。もしそうやったら、正直なところ返済の見込みが立ちません。まさか堀江ちゃんに払えなんて言わないよ。俺はダイナチアじゃなくてパクさんに金貸したんだからさ。それは分かってるんですけど、あんな大金となったらやっぱり気になってしもて。しかしこんなことになって、これからこの事務所どうすんの？分かりません。この事務所はずっと社長のワンマンでしたから、僕らだけじゃどうにも。ただ社長がずっと力を入れてきた新人がもうデビュー寸前なんです。新人か。社長が沖縄にまで足運んでスカウトした逸材です。社長相当力入れて育ててたんですけど、今事務所閉めたらこれまでの苦労が水の泡に。社長はそんなことを望んでないように思うんです。堀江ちゃん、その口ぶりじゃあんたパクさんが自殺だとは思ってないね。当たり前ですよ、そんな弾やなかったでしょう、うちの社長は。ああ、まったくだ。秋山さんの方はこれからどないするんです？少し独自に調べてみるよ。こう見えても俺も金貸しだ。貸した金はきちんと回収したい。もし誰かさんがパク社長を殺してその金奪ったってんなら、そいつからちゃんと返してもらうまでだ。それに今の話じゃ警察も当てにならなそうだしな。パクさんがなぜ死んだのか突き止めるためには俺が動くしか道はなさそうだ。秋山さん、最後にパクさんに会ったのは？さっき話に出たうちの新人です。今4階のレッスンスタジオにいますから、ご案内します。いや大丈夫だよ、一人で行ける。Cara, a Haruka não ganhou lá a caneta que abre o cofre? Foi a Haruka, velho, que roubou. Bom, lembra aquele maluco que a Sachō demitiu, né? Suspeito. Ori tomou tapa na cara, suspeito. As outras agências, aquelas duas, suspeitas também. Mas foi a Haruka mesmo, gente. Ela pegou o dinheiro e matou a Sachō e vai mandar tudo pro orfanato. Cristina lá usa o chapéu torto, suspeito. E bom dia, Davi! Estrei, chotto ii kara. Sabe quem é a Haruka? Que ela é meio que filha do Kiryu. Yubei...パク社長と最後に会ったのが君だって聞いてね。
少し話をさせてもらいたいんだけど。Vocês se encontraram no 4? こんな時に話する気にはならないと思うんだけどさ。君は? Pelo jeito sim, né? Eu não lembro. Haruka-chan か? Kiryu-san のところ。Akiyama-san? 君なのか? Park 社長が売り出そうとしてた新人っていうのは。Ah, legal, pois. それさっき堀江ちゃんが沖縄がどうこう言ってたけど、こんな偶然もあるんだな。Akiyama-san の方こそ、どうしてここに?実は俺、パクさんに金貸してたんだよ。社長が秋山さんに?ああ。彼女、関西の金貸し連中には融資をみんな断られちゃったみたいでね。そんな時、カムロ町になら無担保無制限で金を貸してくれるところがあるらしいって噂聞いて、彼女はすぐ東京へ飛んだ。それがスカイファイナンス、つまり俺の会社だったってわけだ。一年ちょっと前の話だったかな。社長、そんなにお金に困ってたんですか?ああ、いや、そうじゃなくて、そのなんていうか、別にパクさんが食うに困ってたとか、そういうんじゃなくて、額が額だったから、ちょっとね。いくらだったんですか?その、3億円?ポハ!3億って、そんなに?そう。Tudo isso? ところが今、その金がどこかに消えちまったらしくてね。今まさにそれを調べようとしてたところさ。それじゃまさか、そのお金がなくなったことで自殺を?可能性としてはある。ただ、俺に言わせればそれはありえないな。どうしてですか?俺はさ、自分のポリシーとして金を貸す前に、相手がどういう人間か見極めるためにいろんな無理難題を吹っかけてテストをするんだよ。いわゆる俺流の厳正な審査ってやつ。そのテストをクリアできなかった人間には絶対に金を貸さない。蒼天堀からわざわざカムロ町まで来たパクさんは俺の出した無理難題を見事に乗り越えた。俺のとこに金を借りに来る客はその大半がその場しのぎの金欲しさにやってくる。だから金のために土下座はできても命を張ることはできない。まあそれが普通だ。だけど彼女は必死だったよ。自分の夢をつかむために石にだってかじりつく勢いだった。夢さ。彼女は金を借りに来たんじゃない。夢を買うために金を手に入れようとしてたんだ。命がけでな。俺の持ってる金はそういう人間に使われてこそ初めて生きるって俺は思ってる。そのために空から降ってきたんじゃないかってね。空?ん?ああ、ごめんごめん。今の話は余計だったな。とにかくパク社長には夢があった。そしてどんな屈辱を受けても諦めない強い意志でずっとその夢を持ち続けていた。だから俺は思うんだ。パク・ミレイという女は自分から死ぬような人間じゃない。おい、やっとくさだじゃべ。だからというわけじゃないんだが、はるかちゃん、辛いとは思うが協力してほしい。君は昨日パクさんに会った最後の人間だ。何か気づいたことがあったら何でもいい。教えてくれないか。秋山さん。ん?社長は自殺なんかじゃありません。多分誰かに殺されたんです。そうとしか思えません。だから私も一緒に連れてってください。え?お願いします、秋山さん。私も一緒に。社長に何があったのか、私も確かめたいんです。お願いします。参ったな。一応聞くけど、ダメだって言ったら、
素直に言うこと聞く？わけないよね。君なんてったってあの桐生さんと一緒に生きてきた女の子だもんね。はい。さてと、まずはそうだな、他殺を証明するってことになるとやっぱり自殺の現場を見ておく必要があるな。はるかちゃんにはショック大きいかもしれないけど。大丈夫です。 OK、 その息だ。で、パクさんはどこから飛び降りたって？屋上です、このビルの5階。なるほど。まあとにかく行ってみることだな。Mas é que ela morreu mesmo, que a gente não viu o corpo, né, velho? Mas a polícia também não ia falar que é ela, né? Sei lá. Eu chego lá. Pô, a Haruka é foda, né? Ela só vê desgraça, mano. Tá feliz, desgraça. Se conhecesse na vida real, eu ficaria bem longe dela. Vai que, né? Sei lá. Perigoso. 失礼。誰よあんた。東京のカムロ町でスカイファイナンスってお店をしてる秋山さんという方です。堀江さんが社長の件でお呼びしたって。うん。あ、そう。秋山さん。こちら山浦さん。事務所の社員で私のボイストレーナーもやってくださってます。よろしく。どうも。それより、はるか、あんた、ボイストレーニングしたかったら、スタジオキーや。クリスティーナも来てる。なんかやってへんと、気が紛れへんからね、こんな時は。ほならな。さてと、ここが現場ってわけか。はるかちゃん、パク社長が飛び降りた時間って？今朝6時頃、近所で何かが落ちたようなドンって大きな音が聞こえたそうです。なるほどね。飛び降りたとされる場所はどこかな？秋山さん、社長はこの場所から飛び降りたんだそうです。なるほど。自殺を偽装するには楽な場所だ。そういえば、やっぱり靴は揃えておいてあったのかな？ええ、そうだったみたいです。マニュアル通り、自殺のお手本といった感じか。そういうところもパクさんらしくないんだよな。なんだか、誰かが自殺を演出しているようにしか思えない。そうですね。ここから飛び降りるって高さどれぐらいなんだろう。この高さだと下手すると助かっちゃうな。うまく地面に頭から落ちれればいいけど、足から着地したら複雑骨折程度で済むこともありそうだし、それにこんな繁華街の中じゃ何より人様に迷惑をかける心配もある。普通飛び降り系の自殺する人ってもっと場所を選ぶよね。そうかもしれませんね。俺がもし自殺するんだったらもっと高くて人思いにしてるところがいいな。今わかるのはこれぐらいか。もういいんですか、秋山さん。ああ、ただ自殺が偽装されたって証拠は見当たらないな。一旦下に戻ろうか。はい。堀江ちゃん、突然だけど、はるかちゃんも俺と一緒に動くことになった。パク社長が本当に自殺だったかどうか二人で調べる。え、なんで、はるかちゃんも一緒に？実は俺とはるかちゃんは以前からの顔見知りなんだ。まさかパクさんのところにいるとは思わなかったから、会ってびっくりしたよ。そうやったんですか。まあ、こんなことになってしまいましたし、
もうプリンセスリーグに出てる場合やないもんね。プリンセスリーグ？ああ、今大阪のテレビ局でやってる対戦型のオーディション番組です。トーナメントを勝ち抜いて優勝したアイドルには大手レコード会社からのメジャーデビューが約束されるっていう企画番組なんですけど、彼女その決勝戦を戦ってる最中なんです。決勝？え、それって、え、すごくない？すごいですよ。すごいに決まってるやないですか。社長は何としてもその番組で遥ちゃんを優勝させて東京でメジャーデビューコンサートを開くつもりで動いてきたんです。優勝するかどうかもわからないのに？ええ、それほど社長は遥ちゃんに欠けていたいうことです。そやけど社長が亡くなってしもた今、番組に出るのもどうかと思いますし、しばらくは遥ちゃんも番組とかへの出演を控えた方がええかもしれません。ダメだ、それは続けよう、何としても。え、なんでですか？それがパクさんの夢だからさ。はるかちゃん、さっきパクさんが俺のところに金を借りに来た話したよね。はい。パクさんが俺から借りた3億、実はあの金は東京でのライブイベントのための制作費だったんだよ。え、それほんまですか？ああ、とはいえ3億ほどの金だ。全部がライブのためってわけじゃなくて、東京での活動資金なんかも含まれているんだろうが、とにかく少なくともパクさんは遥ちゃんが勝つと信じて俺のところに金を借りに来たってことだ。そうやけど、確か社長が秋山さんから金を借りたのって1年半前だ。つまりそれって結構してないんだね。そう、パクさんは決めていたのさ。はるかちゃんに会った瞬間にな、どんなことがあろうともはるかちゃんに東京でライブをさせるって。まさか3億が君のためだったとは。社長がそんなこと考えてたなんて。だから、なんていうの、この夢は簡単に諦めちゃならない。誰かがパクさんの夢を継いでやらなきゃパクさんも報われない、そういうことだ。ハルカちゃん、君のパクさんへの気持ちはわかる。だから一緒にパクさんの死を追うのをやめようというつもりはない。だからこそね。やります、両方とも。社長との夢も社長の死の真相も私にはどっちも大事なことだから。おお、さすがパクさんとキリュウさんが見込んだだけはある。そう来なきゃ。よし、それじゃあ堀江ちゃん、君はちゃんと彼女がそのプリンセスウンタラツロに出られるようマネジメントしてあげて。はい。そうやけど、お金がなくなった今となっては。だからその3億を取り返して夢を叶えるんだよ。それがパクさんの死を調べる意味だと思ってる。秋山さん、わかりました。でも社長の死を調べるって一体どうすればいいんですか？やはり決め手は遺書だな。遺書？自殺でなければ犯人が偽装したってことになる。堀江ちゃんは社長の字だろうと言ってたけどね。私も見ましたけど。あ、どうかした？そういえば社長、少し前に手を怪我したんです、右手を。でももともと左利きだったから不便はないって左手で字を書いてました。なるほど。だとすると遺書も左手で書いたはずだ。本当に彼女自身が遺書を書いたのなら。ええ。だがもし今回の遺書が右手の筆跡で書かれたものだとしたら、誰かが遺書を偽造したってことになる。つまりパクさんの自殺は偽装されたものってことだ。彼女を殺した犯人によって。はい、実際に遺書を見て確かめよう。確か遺書は筆跡鑑定が終わったら返してもらえるんだよね。ええ、そんなに時間はかからんって言うてましたけど。よし、それじゃあそれまでは一旦待つとするか。俺も自分の会社のこと少しはやらなきゃいけないし、はるかちゃんもやりたいことがあったら今のうちにやっといた方がいい。いえ、私はここでずっと待ってます。
こんな大事な時に他のことをしている暇なんて。今だからこそだよ。え？君はまだプリンセスリーグの決勝戦もあるんだろ？暇が本当になくなるのはこれからだよ。だから時間に自由の利く今のうちにやれることはやっておいた方がいい。そうですね、わかりました。それで警察から連絡あったら僕から連絡するから息抜きしといて。はい。ああ、今後のためにアドレス交換いい？はい、もちろんです。アイドルとアドレス交換なんてなかなか貴重な体験だね。それじゃあ、俺は自分の店に戻ってるから。はい、わかりました。Vai alternar o gameplay entre eles dois agora? Vou ficar maluco esperando aqui. Acho que vou pra polícia. Vou apressar eles pra devolver a carta. Devo voltar só de noite. Vocês têm a tarde toda livre. Fique à vontade. Eita. Pô, mas a ideia é suspeita aí. Por que eles contaram tudo na frente dele, né? Pô. Ele vai voltar à noite. Acho que vou pra casa. Tem... Ah, pode, você pode mudar de personagem agora. Selecione e selecione o personagem no menu de esconderijo. Chamada de cortesia. Fazer essas paradas antes da próxima parada do Princess League. Vamos participar de uma reunião preliminar sobre a gravação de um programa. Vamos fazer isso aqui. Se encerra quase tudo. Espero que você tenha um bom entendimento de como vai ser o show. Tudo bem, já estamos terminando aqui. Obrigado. Homem. Você não é uma graça. Ih, rapaz. Cara, não me apresentei. Eu sou um produtor de programa informativo. Festival de Campos. Meu nome é Takami. Não, produtor, desculpe se fui grosso assim. Eu sou Haruka Sawamura. Eu sei que você é. Nunca perco um episódio da Princess League. Estou torcendo por você desde o início. Ah, está mesmo? Muito obrigado. Por me dizer, você ainda é mais fofo pessoalmente do que na TV. Não preocupar, gente. Acho que você é ótimo, digo. Como você gostaria de estar no... Você gostaria de estar no meu programa? Claro, afinal, eu tenho a última palavra sobre quem chega a estar no programa. Mas só tem uma coisa. Ih, olha lá, acho que você sabe o que eu quero dizer. Ih! Não fiz ser tão ingênua. Você sabe como é, né? Eita, infelizmente nesse meio aí tem muito isso aí, né, gente? Porque você no meu programa, você me fez companhia uma noite. Pequeno negócio. Tá dizendo pra eu fazer teste sofá? Ih, rapaz. Abaixa a voz, não haja de forma tão chocada. Tenho certeza que você já fez algo assim, uma ou duas vezes pelo menos. Caralho, cadê o Kirill, velho? Ó. Oh. Ah, o que você tem a perder? Pode ser uma grande oportunidade pra você. E o que você acha que tá fazendo? O quê? É ela que vai ajudar a gente? Eu não acredito. A gente pediu pra enfiar o nariz. Aí fomos surpreendidos, hein, gente? Depois da invertida que ela tomou da Park Sun também, né? Acho que deve ter ficado mais humilde. Ó. Oh. Esquece, pensei que esta garota saberia como aproveitar uma boa oportunidade, mas acho que me enganei. Bom, boa sorte com a sua carreira. Logo, logo você vai descobrir que é muito mais difícil chegar ao topo do que você pensa. Você perdeu sua vida. Podia falar pra Kiyama, né? Conhecer ele. Ó. Tô bem, ele só segurou meu pulso. Aquele Takami é famoso por tentar se aproveitar de garotos assim. Você não ia aceitar o que ele disse, iria? Não, claro que não. O
Que bom, odiaria pensar que nosso oponente estivesse fazendo qualquer coisa parecida com essa para sair adiante. Bom, é melhor eu ir. Tchau. Obrigada. Muito obrigado por me salvar. Olha, não estava tentando te salvar nem nada. Eu só odeio o Takami tentar crescer. Ele tentou a mesma coisa comigo uma vez também, claro. Eu também não concordei. Eu simplesmente não aguento ver ele com seus velhos truques. Pelo jeito não, Mei. Enfim, é melhor você olhar pra onde, por onde anda. Você confia demais. Nem todo mundo é tão legal, sabe? E lá vamos nós, né, mano? Gostar dos vilãozinhos, né? Entre aspas. Que elas não é. Tipo, é rivalidade, né? Sim. Mas, bom. Tô bebendo água aqui, gente. Vai lendo aí, ó. Faroeste Caboclo com Legião tem uma parte da letra. Você perdeu sua vida, meu irmão. Daí eu mudei pro feminino. Nossa. Eu nem sei a letra do Faroeste Caboclo. Então eu não peguei, não. Tá. Desculpa. Falta de cultura, né, Mei? É porque sou canhoto, ó. Já ouvi a música. Mas, né? Eu não acabei de fazer isso? Ah, não. Foi a... Sei lá o que eu fiz. Mas vai ter a outra agora. Talvez. Você entendeu como vai funcionar? Nanana. Tá. A reunião acabou, agora preciso voltar pra agência. Ih, ó quem tá aí. Ela é boazinha no fundo também, gente? Ah não, pera, essa aí é outra. Achei que era da duplinha dinâmica lá. Eu sou a Mitsuyo Fukai, das produções Cloud. Nós gravamos um programa um dia desse, lembra? É, eu também não lembro não. Deixa que você tá ocupado como sempre. Estou trabalhando. Tá trabalhando aqui novamente? Acabei de sair de uma reunião sobre a próxima gravação, que está prestes a sair. Bem, eu estava indo no estúdio para gravar um programa. Mas eu vou ficar basicamente sentado no pior lugar. Nem devo aparecer. Mas isso parece divertido. Ah, quem dera se tivesse competido na Princess League. Eu não ia ganhar, mas acho que teria aguentado algumas rodadas. Pera aí, gente. Pelo menos assim eu teria um pouco mais de exposição na TV, que nem você. Ah. E se foi por algum milagre, eu ganhasse, eu também seria um grande sucesso. Esse também é seu sonho? Ah, sério? Você está realmente tentando ganhar a competição? Ué. Você está séria mesmo? Sei não, afinal você está contra T7, aquelas meninas estão em outro nível. Elas são bonitas e cantam e dançam em um nível incrível, e elas possuem os melhores treinadores possíveis. Dinheiro, habilidade e esforço, aquelas garotas têm tudo. Realmente, na minha opinião, não há esperança de você derrotar elas. Ah, deve ser contratada essa aí. T7 é o motivo de eu ter evitado a Princess League esse ano. Meu agente disse que seria uma perda de tempo tentar. Eu estava bem decepcionado, mas ela provavelmente estava certa. Cara, troca de agência, velho. Ó. Eu acho melhor você não ficar com muita esperança também, viu? Puxa, sai pra lá, jacaré. Não diga pra ninguém que me ouviu dizer que as meninas estão trocando favores com o produtor da Princess League. Ih, olha lá. Acho que tá junto, que elas vêm com esse papinho também, né? Pra fazer desistir. Eita, pô. Que isso, fofoquites aí, nossa. Posso que o produtor manipula os pontos das batalhas do show do programa. Mas mesmo assim, eu bato palma pra elas. Tipo, elas fariam de tudo pra vencer, sabe? Isso é algo que eu espero nunca precisar fazer. Pô, mas a gente acabou de ver a outra lá que defendeu a gente, que nunca ia aceitar um negócio desse, né? Essa Mitsue tá de brinks.
Vai pra lá, mentirosa. As garotas certas nunca fariam isso pra vencer. Quem te contou isso? É, todo mundo pensa isso. Afinal, o produtor está sempre favorecendo elas. Você não pode espalhar rumores horríveis como esse só porque todo mundo pensa isso. Elas odeiam esse tipo de coisa. Uma delas até me salvou disso. Ih, não sei se é raro que eu podia ter falado isso não. Vai espalhar aí, ó. O telefone sem fio terrível. Não precisa ficar todo irritadinho, não precisa gritar. Só estou falando o que eu vi. Deixa pra lá, não vou mais perder tempo com você. Eu, hein? Vai. Vamos fazer um ensaio. Suco. Obrigado por estar seguindo. Bom dia. Ao doce caminha. Bem, terminando de usar, se tem alguma pergunta? Não, sem perguntas. Fico no aguardo pelo programa. Eu também. Devo dizer, Haruka-chan, estou impressionado. É incrível quanto você evoluiu em tão pouco tempo. Sou host Princess League há muito tempo, mas nem todos tiveram a evolução que você teve. Você deve estar treinando o dobro das competidoras. Eu não sei, não posso me comparar às outras. Só sei que estou fazendo o melhor. Muito bem, eu amo sua atitude. Meninos como você são o que fazem esse programa brilhar. Se você quer saber por que sou host há tanto tempo e por que continua a ser tão popular, esse é o motivo. Todos nós somos cativados por meninas como você. Cativados pelo espetáculo fascinante que vocês, jovens lindos, montam. Seu esforço para tentar realizar seus sonhos. O quê? É mesmerizante ver suas habilidades melhorando e competindo uma contra a outra. Às vezes ganhando, às vezes perdendo. Ou seja, a apresentação sempre são hipnotizante. Pô, tamo junto, Su. Caralho, quanto tempo, mano. Backseat é basicamente a galera ficar falando o que tem que fazer no jogo, dando dica sem ninguém pedir, sabe? Tipo aquele primo que chega no seu ombro, atrás do seu banco, né, do sua cadeira, e fica falando, mano, por que você não faz isso? Não, pô, tá errado, faz aquilo. Entendeu? Aí Backseat, atrás do banquinho ali, te enchendo o saco. Jovens que assistem também são cativados do DNA. Tá. Absolutamente é fascinante, não acha? Às vezes na live tem muito disso, tá ligado? A pessoa vê outra live, numa parte mais avançada, e aí você tá lá procurando o que tem que fazer no jogo, aprendendo o jogo e fica enchendo o saco. Falando o que você tem que fazer, né? É um saco. Desculpa pelo discurso, eu sou um pouco diferente na vida real, não é? Ó, um pouco. Aliás, você sabe quanto tempo a Princess League está no ar? Não. Pior. Não precisa pedir desculpa, afinal ela começou a existir até antes de você nascer. Caralho. A primeira edição do Princess League foi há 20 anos atrás. Sou o terceiro apresentador que o programa já teve. Uau. Já faz tanto tempo assim? Surpreendente, não é? Mas ao longo dos anos, muitas dos famosos começaram neste programa. Esse é o legado e influência do Princess League tem. Então, estar no programa é uma grande oportunidade para você. Quando comecei, o apresentador anterior me disse que Princess League é o solo sagrado dos sonhos. Ele disse que era meu dever manter o solo importante para as meninas seguirem seus sonhos de serem idols. Eu era novato no ramo de TV e as palavras dele me fizeram perceber a minha responsabilidade e me fez valorizar meu novo emprego. Mas você, participando da Princess League, também possui um dever a realizar. Cabe a você subir naquele palco, dar à próxima geração de meninas a esperança que elas também podem seguir o sonho delas. Sonho não é algo que você usa e abandona. É mais uma herança. Você precisa entregar ela pra alguém. Pelo menos é nisso que eu acredito. E sim. É assim, desejo muita sorte. Vou jogar o Rebirth do Final Fantasy? Com certeza, velho. Veja a hora, não falar a verdade. Obrigado, sim. Vou fazer o meu melhor pra entregar o meu sonho pra alguém. Não. Vamos jogar em live aí, depois postar no YouTube lá.
Vou fazer ao mesmo tempo, né? Tô pensando em fazer live simultânea no YouTube. Depois vou fazer uns testes aí quando acabar os lançamentos. Uau! É muito mais sério do que eu imaginava. Eu preciso ser tão sério quanto ele e tão responsável quanto ele. Cara, uma lição do cara aí, pá, da hora e... Só 1000 de experiência. Esse aqui. Acho que eu tenho que fazer todos esses que tá ali, que é, seria história, né? É sempre depois, né? Acontece alguma coisa. Ué. Ufa, foram rodadas o suficiente. É melhor eu voltar pra agência. Oxi. Por que que eu acho que isso aí era pra aparecer algum famoso da TV? Aquele comediante é famoso por ler... Por ler palmas? Churrei chamada assim. Nem acredito que ele realmente... Que é realmente ele. Dizem que suas leituras são assustadoramente corretas. Eu sempre quis que ele lesse minha palma um dia. Não é aquela garota? Mas é um comediante que lê a mão, é isso? Porra, é essa? Você é a Haruka, certo? Da Princess League? Sim, por isso... É isso mesmo, sou a Haruka Sawamura. Prazer te conhecer. É uma situação boa, forte, gostei. Sou o Shuhei Shimada. Tenho assistido você na TV. Pior que existe mesmo. Pesquisei agora. Olha aí. Obrigado, vejo você na TV o tempo todo também. Sério, é legal ouvir isso. Então você me viu fazer minhas leituras de palma e celebridades, né? Sim, eu sempre me perguntei o que você diria sobre mim. Ah, bem, agora é só a chance de descobrir. Vamos lá. Opa. Muita gente vai morrer. Você tem uma cruz na linha do seu coração. É chamado marca de bordado. Isso é muito raro. O quê? Uma marca de bordado? O que é isso? Significa que muitas vezes que você fica preso num problema com aqueles ao seu redor, embora você mesmo não tenha feito nada de errado. Sou familiar? Olha isso. Sou familiar. Bastante, viu? Isso é incrível. Isso é incrível. Suas leituras são tão precisas quanto dizem. O que mais minha palma diz? Vejamos o que mais. É... Isso é inusitado também. O que foi? Linhas de luto. Elas mostram quanta dor e tristeza você tem passado. Isso parece correto? Caralho. Bom, mas ele deve saber, né? Que a Satyo lá acabou morrendo, né? Temo que sim, mas do que gostaria de admitir. Bem, bastante comum para alguém da sua idade já ter passado por tanta coisa. Pessoas com essas linhas deveriam... tiveram algumas experiências difíceis, mas por outro lado, muitas vezes são de coração grande e gentis. Combina com você? Vocês cabem me dizer. É, eu acho que você me pegou. Espere um minuto. Olha isso. O que foi? Está na hora de Shimada. Ih, rapaz. O cara vai cortar bem na hora, hein? Olha lá, gente. Também, boa sorte. Eu fui em alguns shows com seu oponente X7. Elas têm muito orgulho do seu trabalho, não é mesmo? Você pode ter complicações para vencê-lo. Ah, que você viu, seu pu... Pra dizer a verdade, elas são as mais profissionais de todas as idols com quem trabalhei. Elas show o formato de show e todos os movimentos coordenados. Elas fazem parece fácil, mas eu posso dizer que elas realmente colocam muito tempo e esforço nos bastidores. Concordo. Quem sabe eu tenho uma chance contra elas. Ah, não desista agora. Pode ter passado por muita coisa, mas essas experiências a tornaram mais forte. Pra falar a verdade, minha carreira como comediante não decolou por um bom tempo. Até então, minha vida era bem difícil, pra dizer o mínimo. Mas acredito que essas experiências me fizeram ser quem sou hoje. Então, continue assim. Será que tá falando da vida de verdade do cara? Bom, é isso aí. Caralho, ninguém... Acho que a galera não tá botando fé que a gente vai vencer o T7, né? Hum.
Vamos lá no programa a gente errar as perguntas aqui, velho? Basicamente assim, o programa Sense tá pronto? Bora! Nomo-san. É o ratinho japonês. Como você está? Ah, sempre amo te ver sorrir, Haruka. Trocadilho com o nome do programa, hein? Pensando bem, você é da cadeirinha, né? Ó. Dina cadeirinha. Isso mesmo, por que a pergunta? É que você me lembra dela. Caiu da cama? Caí, velho. Acabei de acordar. Te lembro de alguém? Sim. Há alguém em você que me fez lembrar da sua chefe quando ela era mais nova. Eita. Conheceu a Park, mano. Que Deus a tenha. Isso mesmo. Eu sou o apresentador desse programa há muito tempo. Mas quando eu comecei, a Park Chan apareceu como convidada algumas vezes. Nós éramos novos nesse ramo. Então, não combinamos muito. Muito bem. E até um pouco vergonhoso de admitir isso. Mas ao longo de uma carreira duradoura, é normal ter uns fracassos aqui e ali. A Park também apareceu no seu programa. Sabe, eu achei que ela ia ser mais popular. Ela tinha tanto potencial. Ela tinha talento de verdade, mas parece que não era o destino dela. Pra sobreviver neste ramo, precisa de talento, é claro. Mas a maior parte depende da sorte. Sorte? Sim, nem todo mundo recebe as mesmas oportunidades. E é aí que a sorte entra. Alguns podem ser as pessoas mais talentosas do mundo, mas essa sorte, essa oportunidade nunca aparece. Essa é a verdade, nua e crua. Para os sortudos que conseguem essa oportunidade, eles precisam agarrá-las e nunca mais soltar. Até lá, é uma questão de dedicar tudo ao seu trabalho e acreditar que algum dia essa oportunidade aparecerá. Melhor melhorar nossas habilidades para essa oportunidade no palco. Nosso trabalho se resume a isso. Aliás, não é só nosso trabalho. Acho que isso se aplica a todos os tipos de trabalho. Talvez até a vida. Na Twitch é a mesma coisa? Olha. Talvez. Mas eu sou tagarela mesmo. Desculpa, eu fui muito realista, não fui? Esqueça o que eu falei. Eu quero dizer que a Princess League é a sua grande oportunidade, Haruka-chan. Não solte ela, entendeu? Nunca tive essa sorte, não. Triste que YouTube, Twitch, essas paradas, às vezes é aquele negócio, né? Um jogo pra explodir ali, alguns contatinhos e vral, né? Mas, né? Tamo aí, né? Já há mais de 10 anos aí. Caralho, mano. Há muito tempo, né? E nem chegamos muito longe, não, mano. Isso aqui é um pouco triste, mas... Mas vamos indo, né? Pense em todos os desafortunados cuja oportunidade nunca aparecerá. Por isso, você precisa fazer o seu melhor. Estou de saída. Até mais. Até. Garden vai explodir. Ah, tá. Faz algumas piadas inapropriadas no programa, mas fora das câmeras, ele é uma pessoa mais atenciosa e profunda do que parece. Eu lembro ela da Park... Quê? Eu lembro ele da Park Sam mais nova. Se eu ganhar a Princess League, será que ela ficaria orgulhosa de mim? Não, imagino. Fiz tudo aqui, achei que ia ter a rodada 2, mas não teve a rodada 2. Ih, rapaz. Você acha que ela ainda tá viva? Eu acho. Estão forçando alguma coisa aí. Sei lá, velho. Ou não, né? Ou é só o plot dela. Tipo. O plot dela não ter feito isso sozinha, né? Mas sem alguém. Não que. Eu ainda trabalhar, 5 viciados novelinha.
Caralho, Rokuba, nem zoeira, mas trabalha mesmo? Irashaimase. O quê? Esses curinhos aqui servem pra curar durante a batalha? Nosso like nem é tão grande, né? Sou ladrão? Não, que eu tô ligado que você trabalha, né? Em eventos, assim, quando tem e tal, mas... Mas, tipo, do dia a dia... Do dia a dia, que eu digo... Segunda a sexta, não, eu tenho um trabalho... formal, digamos assim. Vou lá fazer café. Ah, você que sabotou Starbucks no Brasil, né, safado? Pra pegar um Zarubaito. Entendi. Eu podia ter vindo pra cá assistir o tempo todo. Sabotou Starbucks, o que aconteceu? Caralho, não tô sabendo. Mano, vocês não acompanham a notícia não, caralho. Sei lá, quem controla Starbucks e o Subway no Brasil, acho que pediu falência, alguma coisa assim. Vai falir. E aí, Baran? Aí, Baran, não falei que ia ter novelinha hoje? Moshi, moshi. Akiyama-san desu ka? Sawamura desu. Ya. Alguma coisa assim, depois vocês procuram aí. Ó, perdi muita coisa no VNK, você perdeu uma coisa que, mano... Melhor nem falar. Depois você vai assistir, né? Soro soro, Horie-san ga keisatsu kara modotte kuru koro da to omou desu kedo...電話しても連絡が取れなくて。うん。何か問題でもあったのかな。それが分からなくて。だから、ダイナチェアへ様子を見に行こうと思うんです。それ、俺も行こう。よかった。実は一人だと心細くて。じゃあ、ダイナチェアの入り口で待ち合わせでいいですか。オッケー。問題ないよ。じゃあ、また後で。失礼します。 Aí o que você tá esperando é melhor ir pro cadeirinha. Tá, vambora então. Aí, o Rodrigo trouxe mais detalhes aí da notícia. Caralho, ele também tem o bagulho da revelação. Verdade, o Baran chegou aqui. Oxe, aqui ama, tá? Pois é, né? Loucura, loucura do caldeirão. Pô, não tem um táxi perto, né, velho? Lá, né? Soubesse que aconteceu o Baran, eu pararia agora de ver a live e ia ver o VOD, velho. Claro, mutaria sua aba, né? Pra deixar farmando o canê no, na moitinha pra ajudar o canal. E iria lá ver o VOD, ó. Já aconteceu uma parada que olha. Thank you.
Caralho, esse maluco é resistente, hein? Ah, esse ele tinha no 4, né? Beleza, Baran. Maluco com taser, meu Deus. É imperdível, Baran. Imperdível. Confia, velho. Vai logo antes que o Léo te dê spoiler, porque tá seco. Esse canhoto safado aí. Vagabundo fugiu. Temos item pra cura? Nossa, nem tem, né? いらっしゃいませ。こんにちは。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ウェ。Você acorda cedo, Nath? Você vai sair? Será que esse cara morreu? Melhor alguém ligar pra ambulância. O que aconteceu aqui? Outro? Homem caído. Oxi. Porra, essa. Será que é os caras da luta lá? Dá 8 horas eu acordo. Ah, por isso você sai cedo da live, pô. Parece que vou. Cuidar desse cara. Vou começar dando um pouco de comida pra ele. Que porra é essa? Tem mais o que fazer, pô. Estou renovado por um momento, achei que esse seria o meu fim. Sinto que você está me passando a perna. Você come demais, sabia? Caralho, viu? Quem é você, maldito? Ó. Você e suas piadinhas. Essas piadas não fazem ninguém rir. Você acabou de rir. Mas sério, quem é você? Sério, você não sabe quem eu sou? Sem piadinha, sem piadinha. Não acredito. Você tá me dizendo que não se lembra do seu superior, o homem que te ensinou a sobreviver no campo de batalha? Campo de batalha, espera um pouco. Esse estilo exagerado de militar. Saigo-san, o cara que eu conheci em Kamurocho. Acho que era pra gente lembrar dele, esse pai, hein?
Bem, eu lembro de você me ensinar umas coisas bem úteis em Kamurocho. É, acho que sim. Acho que era pra lembrar dele. Ai, ai. Mas eu lembro de ter perdoado sua dívida no meu clube. Quem é o esquecido agora? Ó. E agora, hein? Vai mudar de assunto? Ai, ai, ai. O que você está fazendo aqui? Você está dando aulas suspeitas de gestão de risco em Camurchô. Como assim suspeitas? Enfim, meus alunos estão cuidando disso para mim. Ih, era coach financeira? Mesmo com minha extensa experiência no campo de batalha, meus dias em Camurchô me mostraram algumas fraquezas. Ah, vê tudo lá, Baran. Você não vai se arrepender, não. E vai logo, pô, antes que seja tarde demais. Acabei de te encontrar caído na rua. Por que você estava caído na rua? Eu saí do aeroporto e consegui chegar até ali. As energias e recursos acabaram, só isso. Não tá fácil pra ninguém, até pra mercenários. Mas eu consegui sobreviver os últimos 3 dias na rua graças ao meu treinamento de sobrevivência. Não, pô, não passa o tempo certinho, não. É, tem toda a construção, meio. Vai lá, assiste na moral, Baran. Eu nem vou ficar muito tempo aqui. Daqui a pouco eu tô saindo. Claro que não. Eu acabei de voltar da guerra. Então tá mais pra uns 10 dias sem banho. Eita, nojento. Tava sentindo um cheiro estranho de otaku. Ah, tá. Achei que você ia passar o bagulho aí certo. Para de ser tão mimado. Não tem água na guerra. Nem para beber. Quem dirá tomar banho. Mas tem água de sobra no aeroporto ou no hotel. Seu cabelo tá ficando até duro. Achei que você raspava a cabeça. Nessa última viagem ao campo de batalha, eu experienciei combate aéreo. Ah, desculpa perguntar do cabelo. Que porra é? Eu criei uma nova técnica. Gostaria de te ensinar como agradecimento pela comida. Ah, não precisa. Estou bem ocupado. Você não vai fugir. As ordens do seu superior são absolutas. Oxi. Ah, só que eu falo que o cabelo dele tá duro. Realmente não lembro desse cara. Quê? Ataque a pressão no modo hit para lançar inimigo. Entendi. Ah, ele tava falando embaixo, eu tava lendo ali, não entendi nada. Caralho, é o Haurang mesmo, velho. É o Haurang mesmo, cara. É, virou Tekken o bagulho. Joga pra cima e sai dando um monte de combo. Você está dentro de um avião de guerra, não é? Como são os seus olhares se encontraram? Ó. Não importa, meu ponto é, eu estou impressionado com seus reflexos. Por que você não vem comigo? Você ficaria muito popular no Oriente Médio. Isso nunca vai acontecer. Que pena. Bem, preciso ir embora. Se cuida. Já cansou? Tudo bem. Continuamos outro dia. Quê? Tem mais? Você acha que eu aprendi só isso depois de quase morrer várias vezes no calor do deserto? Eu estaria aqui. Volte quando estiver pronto. Não posso ir para casa, de jeito nenhum. Isso, né? Tá falando que ele é o Kiko japonês? Eu espero que você consiga entender. Venha me ver de vez em quando. Tá bom.
Kamiyama Works. Hã? Ah, era isso, pô. Soubesse ter escolhido outra coisa. Caralho, tem outros alunos pra controlar. Oxi, a Haruka ali, velho. Ai, ai. Caralho, o cara tá cheio de aluno mesmo. Parece que tá bem mais difícil que os outros, né? Assim, questão. Pelo menos tem bem mais obstáculo na rua. Atrapalha ele também. Caralho. Do nada ele tá atrás de mim, velho. Nossa, nossa! Até chute na bunda, velho. Caraca, velho. Não dá pra eu curar, né? Droga! Nossa, quando erra isso aqui, meu Deus. Tem que ter muita certeza, né, velho? Não dá pra curar, velho. O cara tá me debulhando aqui, velho. Olha lá. Como que eu defendo disso? Pô, jogar isso aí em mim, eu tô ferrado. Não adianta, não aguento mais correr. Nossa, eu perdi. Que porra, tá ligado? Cara, esse aqui foi o mais complicado desse corrido aí, disparado, tá ligado? Tiroteio, então? Sei lá, velho. Por isso tá o caminhão ali, vamos usar a arma mesmo agora? Acho que eu tenho que aumentar meu life, velho. Ué, da onde que eu levei tiro, mano? Quer saber? Tchau. Lascar com esse treinamento desgraçado. Nossa, ainda tô fudido. まあいい。
なら遺書が戻ってきてないかどうか自分たちで探してみよう。パクさんの遺書か。どこにあると思う？警察から戻ってきてるなら社長室の中だと思います。社長の遺品をまとめて入れたお盆がありましたから。É, o que aconteceu com o Rui Chan, velho? Ih, rapaz, só que me faltava, né? Aqui. Coitz é Pak-san no Ishoka. Atoa, Kanojo ga hidarite de kaita jimo, kore to isho ni mirareru to ii ndakedo, doko ka ni nai kana? Ela tá escrevendo alguma coisa como isso que a gente encontrou da última vez, né? Nakunaru chokuzen ni Horie-san ate no memo o kaite mashita. 左手を使ってそのメモがどこかにあると思います。ん？あの金庫は？Olha só, a gente tem a chave agora, né? 鍵がかかってる。開けるんですか？なんかこの鍵変わった形してるね。え？見てごらん。鉛筆でも突っ込めそうな感じの鍵穴だ。ダメか。なわけないよね。あ、もしかして。それは？社長から亡くなる前にいただいたんです。少し早いけど。私のデビュー祝いにって。開いた。マジ？手紙と帳簿だ。こんなとこにあったのか。A carta do ex-marido lá. Parkinson. Chacho. Oto. Chacho が亡くなった日のメモだ。不在の時にちゃんとできるように細かな指示が書かれてるね。多分それです。堀江さんに当てて書いてたメモは。つまり左手で書いた文字ってことだね。違うな。素人目にも文字の癖が全然違う。それじゃあやっぱり。役大好きだとだぞ。あだためパクさんが右手で書いた文字を真似たものだ。つまり彼女の右手が一晩で急に治ったんじゃない限り、この遺書は偽造されたものってことになる。やっぱり自殺なんかじゃない。彼女は殺されたんだ。わざわざ手の込んだ偽装工作までされてね。やっぱり。何の音だ？Vai me dizer que era o Rorio。何かあったんですか？人だ。上から誰かが落ちた。え？あ。